E aí galera, hoje eu venho com review da Stella, né, Charmix, que veio pro Brasil, quem que trouxe foi a Cut Plus. Então eu vou começar o review dela pra vocês. Eu já tirei ela da caixa, já fiz um bottle wash nela, então só coloquei ela na caixa pra mostrar como ela vem. A caixa não tem nenhuma proteção de plástico em volta dela, ela só vem com plástico enrolado aqui na franja. E ela vem presinha por fios aqui. Mas nada muito simples, mas nada muito difícil de tirar. Vamos à caixa então. A caixa, ela é rosa, né? Toda rosa. A parte de cima aqui é em formato de coração. Tem o desenho da Bloom Bilivix, da Flora Bilivix, né, do filme, e da Stella, né, das animações do filme, as animações em 3D. Aqui vem escrito Free Online Content, né? Conteúdo online exclusivo, grátis. Aqui escrito Charmix Fairy, aqui Cut Plus e aqui Rainbow. Aqui na parte do cesto onde coloca a doll vem escrito Winx Club. Tem a Bloom Bilivix. Aqui tem o símbolo da Cut Plus, né, para mais de 3 anos. Aqui www.winxclub.com e aqui Rainbow. Na parte de trás tem o desenho, né, da Bloom Charmix. Aqui escrito para você, tá em inglês, mas eu vou ler para vocês. Aqui para você, conteúdo exclusivo online. É, para desbloquear, vá para winxclub.com. Daí o código que tá aqui eu vou colocar na descrição do vídeo. Código para acessar o conteúdo. Daí aqui tem as quatro dolls, né? Charmix que veio pro Brasil, que é a Bloom, a Isha ou Laila, a Stella e a Flora, né? Aqui escrito The Magic is in You, né? A mágica está em você. Aqui o símbolo da Cut Plus, Rainbow, Charmix Fairy. Aqui, descobre o teu poder de fada com as Winx Charmix. Aqui, colecione todas, Rainbow, Witch Toys. E o resto são as orientações normais, né? Vamos à doll. O cabelo dela, ele é loiro, bem comprido, vai até mais ou menos o joelho, né? Ele tá molhado, ele tá úmido ainda, mas é um nylon bem macio. Aqui ela vem com essa franja loira. A maquiagem dela é laranja com amarelo e branco. Os olhos dela são castanhos. Ela vem com um batonzinho rosa bem clarinho. As asas dela tem um contorno amarelo e tem essa parte azul e essa parte verde, né, cheio de glitter, como dá pra ver no vídeo. Ela é grudada na roupa por velcro. Tá vendo? Ela é grudada na roupa por velcro. Aqui é o velcro que tem na roupa e a roupinha dela abre com o velcro. Ela vem com essa blusinha de uma manguinha só, laranja metálico, que é mais compridinha desse lado. O short também é no mesmo material, laranja metálico. E ela vem com esse par de botas laranja com três detalhes em prata, que é abertinho aqui atrás para sair. A perna dela, ela não tem articulação que nem a outra Belivix que eu tenho, né? Não tem todas as articulações, mas a perna dela tem um nível de articulação que você dobra, ó, ele fica assim, tá vendo? Um nível de articulação. Voltar. Tá vendo? E o bracinho dela também, ele é moldável. Se você dobrar ele aqui, ó, ele para na posição que você dobrou, ó. Tá tortinho. Agora já tá reto. Tá vendo? Ele para na posição que você moldar. Ele tem essa ele é maleável. Tá vendo? Bem molinho, ó. Então, gente, esta foi a Stella Charmix. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, cliquem em gostei, se inscrevam no canal. Tchau e até o próximo review. If you desire, you can become one.